Olha só, pessoal, hoje eu quero estar trazendo essa sugestão aqui de livro, Água da Vida, de John Bunyan. É um livro curto, tá? De 94 páginas. Deixa eu mostrar aqui a lombada do livro. Contracapa. Olha só, John Bunyan, pregador inglês do século XVII, é conhecido no mundo inteiro por seu livro O Peregrino. Ele não foi um acadêmico das universidades, mas com formação humilde, foi pastor de ovelhas. John Huy, um dos maiores teólogos da história, declarou que trocaria seu conhecimento pela unção de John Bunyan. Olha só, se você quiser ler o resto, você dá uma pausa aí no vídeo. Páginas brancas, tá? Particularmente eu prefiro as amarelas, mas enfim, né? Sumário. Letra média. Confortável para ler. Dá uma passadinha aqui rapidamente. Vamos ver aqui, ler aqui um pouco aqui dessa aba aqui da contracapa. Após sua dramática conversão, Bunyan dedicou-se à tarefa de pregar o evangelho. Por não ser um ministro ordenado pela Igreja da Inglaterra, ele foi sucessivamente encarcerado por causa de sua atividade de pregação, tendo passado um total de 12 anos na prisão, quando escreveu a maioria de seus livros. Apesar do pouco estudo, Bunyan era um grande pregador e um exímio conhecedor das escrituras. John Huy, um dos maiores teólogos da época, ao ser indagado pelo rei Carlos II sobre o fato de um latoeiro inculto pregar, respondeu: "Pudesse eu possuir as habilidades do latoeiro para pregar, e se apraz a sua majestade, alegremente renunciaria a todo o meu estudo." Olha só. Então fica aqui como sugestão, tá? Água da Vida.